I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Estamos no lago Bodensee e a ilha de Mainau, na Alemanha, que oferece beleza o ano todo, principalmente aqui, a ilha de Mainau, com seus 45 hectares de impressionantes jardins. Mais de 1 milhão de tulipas na primavera, mais de 1 milhão de rosas florescendo no roseral italiano no verão e mais de 12 mil magníficas dálias no outono fazem com que a ilha de Mainau seja um paraíso floral no meio do Lago de Constança, em qualquer época do ano, a ser um maravilhoso destino de turismo. Peace. He shows his love is free and wide.
of my life. Eu estou verdadeiramente surpresa com tamanha diversidade e beleza. Raramente se encontra tantas flores em um único lugar como este aqui. É fantástico! Então a gente pede para você carinhosamente que se inscreva para continuar nos acompanhando. Muita coisa para você verá a nível da Europa conosco. Para quem está do lado suíço, tem a opção de atravessar o Bodensee de barco.
Lago de Constança é o terceiro maior lago da Europa e o maior da Alemanha. Essa enorme joia verde na fronteira germano-austríaca-suíça tem 63 quilômetros de extensão e deve a sua fama ao fato de ser um verdadeiro paraíso de férias, ao qual se juntam cidades encantadoras. De um lado, o mar de flores. Do outro, o lindo lago de Constança, que nos convida a olhar para longe e admirar tamanha beleza da natureza que não esqueceremos jamais. Bem, além das imagens que já falam por si só, a gente gosta sempre de trazer um pouco da história dos locais pelos quais a gente passa. E a história daqui começou em 1827, quando um príncipe húngaro mandou projetar o atual pátio do castelo e plantou valiosas plantas exóticas e nativas. 25 anos depois, um grão-duque comprou a ilha de Mainau como residência de verão e ampliou o estoque de árvores, criou o arboreto e mandou projetar o jardim de rosas italiano e também trouxe frutas como limão, laranja e palmeiras. Por este tronco aqui, a gente se tem uma ideia do tempo em que esta árvore foi plantada. O diâmetro do tronco dessas árvores do parque realmente impressionam.
Olha, uma verdadeira sensação tropical surge durante o passeio pela paisagem exótica e com esta vegetação única, que tem temperaturas mais ou menos entre 25 e 30 graus. E você pode se maravilhar com este maravilhoso borboletário aqui, que é o segundo maior da Alemanha e possui cerca de 120 espécies de borboletas tropicais que vêm da África, Ásia, América Central e do Sul.